Amigo ouvinte da Queiroz, muito obrigado por ser o nosso fiel ouvinte ao longo dos 12 anos. Nos próximos anos, prometemos continuar a fazer o melhor para si. Rádio Queiroz, sempre a impactar vidas. Obrigado a si, caro ouvinte, por esses 12 anos de Queiroz, estar sempre connosco aí do outro lado. Obrigado pelas palavras de conforto, obrigado pela sua audiência. Nós faremos de tudo para continuar a mantê-lo informado, entretido e com muita recreação aqui na sua Queiroz. Rádio Queiroz, 12 anos, o som da história. 12 anos de Rádio Queiroz, 12 anos de muito trabalho, dedicação acima de tudo, desde a sua fundação. Estes 12 anos reflete o trabalho que a direção tem estado a desempenhar desde a sua inauguração. 12 anos, o som da história. Estimado ouvinte que está do outro lado, continue sintonizando esta casa de rádio que tem muito para lhe oferecer. São 12 anos, não são 12 dias. Feliz aniversário, Rádio Metodista Queiroz. Neste 12º aniversário da Rádio Queiroz, nós queremos desejar a todos os ouvintes paz e bem. Vamos continuar seguindo juntos, celebrando e construindo ainda mais histórias. Parabéns, Rádio Queiroz, e obrigada a todos. Ao som da história, queremos também passar-lhe a mensagem que continuaremos a informar com credibilidade.